Ai, ai, que sono gostoso. Já corri muito atrás do motoboy. Tô pastorando a bag do meu pai. Capacete de cachorro louco dele ali. Eu só queria dormir agora tranquilo. Ai, acordei um pouquinho assim, mas não sei não o que eu faço da vida. Já trabalhei muito. Comi minha ração tranquila. Não sei o que eu faço da vida, mas essa fitinha nova que eu ganhei aqui, mas tá de boa. Tô na vida que pedi a Deus. Ai, ai. Não quero outra.